Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my Oiê! Começando mais um vídeo aqui no canal e já começo o vídeo toda descabelada, suada. Mas como vocês viram aí no começo do vídeo, né? Eu já aproveitei agora de manhã pra lavar a área externa aqui do sobrado. Aproveitar que bate sombra aqui nessa área também. Hoje, por incrível que pareça, tá dando um sol, mas um sol torrando de quente. E ontem tava frio e chovendo. A previsão é a semana inteira de chuva, então apareceu um sol do nada, então eu vou aproveitar e vou fazer as coisas. Eu quero dar banho na Lilica hoje também e lavar os cobertores dela. Quero muito lavar os cobertores que estão aqui na sala e lavar a roupa também que tá acumulada ali já um pouquinho. Mas o que eu fui fazendo aí na minha rotina, hoje não vai ser uma rotina de faxina, mas sim de organização, colocar o sobrado aí no lugar, né? Hoje é terça-feira. Ontem eu não consegui fazer muita coisa por causa do tempo mesmo, tava chovendo e tava muito frio, então não dá pra ficar lavando roupa, cobertor, essas coisas que acabam não secando. Se eu soubesse que ia sair sol hoje, né, já tinha lavado à noite, né, pra agora tá secando, mas enfim, não vou reclamar, vou aproveitar aí o sol, vou mostrar pra vocês ali como ficou lá fora. As janelas eu acabei passando uma água, então falta só limpar aqui a canaleta pra deixar certinho que ficou parando sujeira, né. Mas por fora, ó, fica limpinho, só passar um pano e limpar os vidros. Então, eu acho que vou até limpar os vidros agora, porque depois bate sol, é ruim. E aqui fora ficou tudo limpinho. Ficou bem gostoso, o piso tá secando agora. Tava bastante sujeira por causa dos dias de chuva, daí entra com o carro. Fica bastante areia e sujeira. E agora tá tudo bonitinho. Agora eu posso limpar lá dentro, que não entra mais tanta sujeira. Eu vou esperar secar. Enquanto isso, acho que eu vou colocando a minha roupa pra bater. Eu vou recolher essa roupa que tá aqui fora já. Então, os dois varais tá aqui, já vou recolher. E eu acho que eu vou bater, em vez de bater a roupa, eu acho que eu vou bater os dois cobertores da sala, que já vai batendo, e daí eu deixo pra bater a roupa depois do almoço. Que daí eu já coloco as roupas que as crianças estão usando lá fora pra brincar. Pra bater também, então acho que é isso que eu vou fazer. Eu vou pegar esses dois cobertores aqui que tá precisando dar uma lavada. E daí eu lavo a roupa e por último eu vou lavar os cobertores da Lilica. E daí eu já higienizo o tambor da máquina. Enquanto vai batendo os cobertores na máquina, eu acho que eu vou pegar pra limpar as janelas antes que bate sol ali. Só pra dar uma geralzinha nessas duas janelas aqui. What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. Peguei uma esponjinha velha com um pouquinho de Cif. E vou esfregar ali, ó, nesse beiral da janela ali, porque a Lilica fica aqui dentro. E daí toda vez que tá fechado, tá chovendo, enfim, ela se pendura aqui na janela pra ver a movimentação lá fora, né? Então ficou umas marquinhas ali da patinha dela, que o pano não saiu.
Então eu vou esfregar com um pouquinho de Cif aqui e depois passar um paninho ali. Eu vou usar esse limpa-vidros aqui da Gimo. Eu não gostei muito dele, eu acho que eu comprei ele falhado, esse bocal aqui, porque quando espirra, ele acumula muita espuma aqui e não joga no vidro assim direito. Eu já tinha um de outra marca e era melhor, então eu não gostei muito dessa marca aqui, pra quem for adquirir. Só que eu gosto muito desse limpa-vidros que é assim de espuma, porque ele não fica manchado. Então vou aproveitar, vou passar ali na janela esse limpa-vidros daqui. Fica uma espuma muito grande aqui, ó. Terminei de limpar os vidros ali. E daí já era a hora de fazer o almoço para as crianças. Daí essa parte aí é corrida. Faço almoço, já arrumo eles para a escola. Levei eles para a escola, agora acabei de chegar. Já são 1h20. 1h34. Eu vou dar banho na Lilica agora. Eu já esquentei uma água ali, já tá pronta. Mas antes de dar banho, eu vou tosar um pouco o pelo dela. Eu sempre levava ela no pet shop para tosar, né? Mas a última vez eles trocaram a tosadora lá do pet shop, que ela sempre vai. E ela acabou voltando machucada, enfim. Não deixou muito a menina pegar, não sei o que fizeram lá, não quiseram explicar. Então eu fiquei meio com receio, porque a Lilica já não é uma cadela que vai com todo mundo, assim, principalmente em pet shop e tal. Ela não aceita muito facilmente, né, as demais pessoas, assim, então ela rosna bastante. E então eu decidi comprar um kitzinho de cortador mesmo. Eu vi esses aqui, ó. Acho que foi no Mercado Livre que a gente pegou. A maquininha é bem boa, adorei. A gente já tosou ela uma vez, só que eu não consegui tosar muito bem porque ela não para ainda muito quieta. A gente não tem a manha também de tosar e não sabe muito bem, então eu vou devagar pra também não machucar ela. E aos pouquinhos ela vai acostumando, quando vê, ela já tá acostumada e vai deixar eu tosar bem certinho. Então, de pouquinho em pouquinho eu vou tosando ela. Então, hoje chegou o dia, tá bem quente também, já vou tosar ela pra deixar tudo certinho. E aí, depois de dar banho nela, eu já quero vir fazendo a louça aqui. E eu acho que eu vou passar pano hoje aqui no chão. Porque o William amanhã tá em casa, e daí ele geralmente fica aqui na sala, né? Então, não atrapalho ele, daí eu já deixo o chão aqui limpinho, né? E amanhã eu posso focar lá em cima, enfim. Eu já pendurei os cobertores que ficam ali no sofá. Eu vou lavar as toalhas de banho também, que eu vou deixar de molho. E tá terminando os últimos cobertores que ficam ali no sofá, as duas mantinhas que a gente se cobre. Aí, então eu vou tosar ela aqui, né? Já deixei aqui a maquininha. Depois eu vou já lavar a roupa. E daí, por último, eu vou lavar os cobertorzinhos dela. Esse ali eu já lavei, tá bem cheirosinho. Vou pôr na casinha dela lá, mas eu vou lavar os cobertores, daí eu deixo por último, que daí, depois que lavo os cobertores da Lilica na máquina, eu venho higienizando a máquina, eu venho lavando ela. Então, vamos lá cortar e tosar os pelinhos da Lilica. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be.
step four. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Olha aqui, fico fofa. Não, tira o coração. Tá tão linda. Tá tão linda, mãe. O focinho dela não ficou muito bom cortado, porque, como eu falei pra vocês, ela não deixa muito, né, ó. Ela não gosta que pegue na cara. Né? Mas o corpinho até que ficou bom. Tirando as patinhas dela. Vou lá pra fora latir já. Agora são... deixa eu ver... 2h33, 28 graus hoje, hoje tá quente. Eu vou, já deixei a caminha dela ali em cima, já coloquei esse cobertor pra lavar. Daqui a pouco eu ponho a almofadinha dela, tem um cobertor reserva ali cheirosinho, mas eu quero passar aspirador no tapete. Eu vou fazer a louça agora, vou retirar a louça, vou guardar, vou limpar e vou guardar a máquina aqui que eu cortei o cabelo dela e vou organizar a cozinha aqui. Aí se der tempo... Vou passar o aspirador, que vai dar tempo. Mas se der tempo, eu vou vir passando pano. Não sei se vai dar tempo, porque eu demorei muito ali pra fazer a lilica. Se não, eu deixo pra amanhã. Não tem problema nenhum. É, aqui... vou pegar a máquina agora pra limpar ali, né? Higienizar tudo e guardar. Isso aqui eu vou acabar lavando depois do banho hoje. Daí eu já lavo todas as roupas. As toalhas de cobertor da Lilica eu já tô lavando, depois eu vou higienizar a máquina e já vou limpar aqui em cima. E eu preciso colocar ainda as toalhas de molho na água fervendo com vanish. Aqui já tem, ó, os cobertores da sala já estão secando, aqueles dois lá de trás já estão secos, que eles são fininhos. Aí eu já vou cobrir o sofá daqui a pouco, e esses aqui são a mantinha que eu deixo no sofá ali pra cobrir. Também precisava dar uma lavada, já lavei, e até de noite já tá seco. Hoje tem um ventinho bem gostoso aqui.
Então não vou me enrolar aqui, vou começar a fazer a louça. Preciso tirar a louça limpa da lava-louça e colocar a suja na lava-louça. Então bora lá. Finalizei por aqui, já passei aspirador no tapete, fui tirar o lixo também, já levei, e agora já são 4 horas e pouquinho, então não vai dar tempo de eu passar o pano, né, aqui na cozinha. Tem dias que a gente quer abraçar o mundo. Eu falei ainda no começo do vídeo, eu acho que eu não ia fazer faxina, né, mas eu ia aproveitar pelo menos pra passar pano, que hoje tá quente e amanhã já é previsão de chuva de novo, então não sei como vai ficar amanhã, mas enfim. Não deu tempo, fiz o que eu consegui hoje. Eu estou suada, estou acabada. Eu preciso tomar um banho, mas eu acho que eu vou tomar um café agora primeiro. Aí eu vou tomar um banho e vou buscar as crianças na escola. A máquina tá terminando agora com os cobertores da Lilica. Aí eu vou higienizar a máquina. Vou colocar pra lavar o tambor. E daí a roupa eu vou deixar depois do banho. Daí eu já coloco os uniformes pra bater, enfim. Não vou conseguir bater agora. E eu acho que vou encerrando esse vídeo por aqui. Hoje foi mais uma rotina aí de casa, né, do dia. Não foi uma rotina de faxina, pra ser um pouquinho diferente aqui no canal. Espero que vocês gostem. Por favor, curta esse vídeo. Se inscreva no canal se não é inscrito. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau!